Bom dia, a paz do Senhor para você que está nos ouvindo e eu quero te convidar a orar junto comigo. Senhor nosso Deus, nós queremos te bendizer, te glorificar, te dar graças, Pai, por mais um dia que o Senhor nos concede, um dia de estar na tua presença, de estar na tua casa, um dia de nos alegrar em ti. E queremos te pedir que já desde essas primeiras horas do dia nós possamos ser tocados pelo teu espírito, nós possamos receber de ti uma palavra de ânimo, de encorajamento, uma palavra de amor. Abençoa, Senhor, esse tempo de oração, esse tempo de palavra e que os nossos corações possam receber aquilo que tu tens para nós. Em nome de Jesus. Amém. Vamos abrir a nossa Bíblia em Daniel, no capítulo 10. A gente vai ler os versos 7 até o 11 e depois o verso 19. Daniel 10, versículos 7 a 11 e 19. Somente eu, Daniel, vi a visão. Os que me acompanhavam nada viram, mas apoderou-se deles tanto pavor que eles fugiram e se esconderam. Assim fiquei sozinho, olhando para aquela grande visão. Fiquei sem forças, muito pálido e quase desfaleci. Então eu o ouvi falando, e ao ouvi-lo, caí prostrado, rosto em terra e perdi os sentidos. Em seguida, a mão de alguém tocou em mim e me pôs sobre as minhas mãos e os meus joelhos vacilantes. E ele disse: Daniel, você é muito amado. Preste bem atenção ao que vou lhe falar. Levante-se, pois eu fui enviado a você. Quando ele me disse isso, pus-me de pé, tremendo. Agora o versículo 19. Ele disse: Não tenha medo, você que é muito amado. Que a paz seja com você. Seja forte, seja forte. Ditas essas palavras, senti-me fortalecido e disse: Fala, meu Senhor, visto que me deste forças. Nesse trecho aqui do livro do profeta Daniel, ele relata como foi que ele recebeu de um anjo as profecias de Deus sobre o tempo futuro, que vão estar registradas aqui nos capítulos seguintes, o 11 e o 12. Pelas referências históricas, Daniel já tem aqui nesse momento um pouco mais de 80 anos, e esses são provavelmente os seus últimos dias de vida, né? Os seus últimos anos de vida, não os últimos dias. Ou seja, Daniel, ele já acumulou até esse ponto aqui uma vasta experiência com Deus. Todos aqueles milagres que a gente conhece sobre o livro de Daniel, a cova dos leões, a escrita na parede, né? O livramento que seus amigos tiveram na fornalha, revelações de sonhos, tudo isso Daniel já tinha vivido com Deus. Mas principalmente Daniel tinha aqui nesse ponto da vida dele provavelmente muita intimidade com Deus, porque a Bíblia diz que ele orava todos os dias, 3 vezes ao dia. Então, pensa em quantas coisas Daniel já tinha ouvido da parte de Deus, né? Mas aí, um belo mês, de um belo ano da sua vida, Daniel é movido por Deus a fazer um jejum. Por 3 semanas, a Bíblia diz que ele não come, não bebe nada de gostoso, ele só ora e chora. E no 24º dia, diz a Bíblia que ele está à margem de um grande rio, com outras pessoas, quando de repente ele olha para cima e vê uma criatura toda reluzente. E ele relata que ninguém mais viu o que ele estava vendo, mas aquela presença sobrenatural era tão gloriosa que as outras pessoas fugiram de pavor, mesmo não vendo nada que ele estava vendo. E Daniel também ficou apavorado, não só de ver, mas também de ouvir aquela voz que ele diz que era a voz, era o som, como se fosse o som de uma grande multidão. E ele perde totalmente as suas forças e cai com o rosto no chão. E é aí que o anjo usa essa frase maravilhosa para consolar e motivar Daniel a se colocar novamente de pé. Ele diz: Daniel, você é muito amado. O anjo poderia dizer muitas coisas boas sobre Daniel, né? Ele poderia dizer: Daniel, você é muito valente, você é muito obediente, né? Deus está muito orgulhoso da vida que você levou aqui na Babilônia, sem se contaminar, sem negar o teu Deus, mesmo algumas vezes se colocando em perigo. Você exerceu todos os seus ministérios que Deus confiou a você com excelência, né? Você serviu aos reis com sabedoria.
Mas eu acho que não teria nenhuma outra palavra de encorajamento que seria capaz de neutralizar o medo de Daniel de uma forma tão rápida e tão eficaz como essa, né? O anjo disse simplesmente, para começar, Daniel, você é muito amado. Ninguém aqui vai te fazer mal, né? Eu só vim aqui para te entregar uma mensagem e para isso eu preciso que você se coloque de pé. Mas sabe de uma coisa, Daniel? Tem duas coisas que chamaram a atenção do céu em você. E desde o primeiro dia que você começou a praticar essas duas coisas, o céu está registrando tudinho que você ora, né? Mais ou menos o que diz o versículo 12. O anjo diz: se eu estou aqui hoje, é em resposta às tuas orações. Eu vou falar já dessas duas coisas, mas eu quero reforçar aqui primeiro esse ponto que é muito importante. O anjo abre a conversa com Daniel com essa frase, né, que eu acho ela linda. Daniel, homem muito amado. Porque é tão importante a gente se saber amado por Deus. É possível que muitas pessoas, e acredito até que muitos crentes, ou alguns de nós, né, tenha crescido com uma visão um pouco distorcida sobre quem é Deus e sobre o que ele quer com a humanidade. Muitas vezes o foco no que nós aprendemos sobre relacionamento dos homens com Deus foi dado na condenação, como se Deus quisesse, em primeira linha, punir aqueles que não o seguem, como se essa fosse a sua principal intenção em relação à humanidade. Mas não é isso que Jesus nos ensina, né? Vamos ver aqui o que Jesus disse para Nicodemos a esse respeito em João 3, os versículos 17 e 18. Jesus disse assim: pois Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para que este fosse salvo por meio dele. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado por não crer no nome do Filho unigênito de Deus. Então, a obra de Jesus na cruz, ela é a expressão maior do amor de Deus por nós. É a prova de que você e eu somos amados por Deus e que Ele não queria nos condenar, Ele não quer nos condenar, mas sim nos salvar. Essa é a intenção de Deus. É um amor que não ficou só nas palavras, né? Jesus deixou a sua glória, se fez carne, habitou entre nós. Ele se permitiu ser preso, torturado e morto para que o meu e o teu pecado fossem anulados diante do Pai. A condenação, sim, ela é o oposto da salvação e por isso ela é uma triste consequência para quem não aceita a salvação, mas ela não é o propósito de Deus para a humanidade. Então, a base do nosso relacionamento com Deus não pode ser o medo, né? O medo de ser condenado. A base do nosso relacionamento com Deus é o amor e também do relacionamento dele conosco. Vamos ler em João, primeira carta de João, no capítulo 4. João também fala sobre isso no versículo 18. Ele diz assim: no amor não há medo. Ao contrário, o perfeito amor expulsa o medo, porque o medo supõe castigo. Aquele que tem medo não está aperfeiçoado no amor. Então, voltando a Daniel, o anjo disse para ele: Daniel, não precisa ter medo, você é muito amado. Desde o primeiro dia em que você decidiu buscar entendimento e humilhar-se diante do teu Deus, as tuas palavras têm sido ouvidas, né? Daniel, ele foi levado cativo para a Babilônia ainda adolescente. Ele passou muito mais tempo da sua vida na Babilônia do que em Jerusalém, mas ele carregou os ensinamentos que ele recebeu ainda criança sobre as leis de Deus consigo. E lá na Babilônia, ele tomou a decisão de buscar a cada dia mais conhecer o seu Deus, independente das condições desfavoráveis ao seu redor. É claro que para ele o mais fácil seria se alinhar com a cultura da Babilônia, né? Porque aí certamente ele não teria sofrido as perseguições que ele sofreu. Mas o anjo disse: você tomou a decisão de buscar compreender a vontade do teu Deus, de se alinhar com o céu. Quem está alinhado com o céu não precisa temer. Outra coisa, Daniel, você decidiu não se humilhar diante de homens, mas diante do teu Deus, né? Daniel, ele lidava com pessoas poderosas na Babilônia e ele mesmo era um homem de grande autoridade na Babilônia.
Mas ele não se deixou ensoberbecer por isso. Ele também não se deixou enganar, né, pelos poderes humanos. Ele sabia que só o Senhor é Deus. E é Ele quem estabelece reis e é Ele quem os faz cair. Então, Daniel respeitava a autoridade dos homens, mas se humilhar, ele só se humilhava diante do seu Deus. E por isso Deus enviou o anjo, né, a comunicar a Daniel: Daniel, você é um homem muito amado. Não tenha medo. Agora, pensa na coragem que você ia ganhar hoje se você soubesse que está escrito na Bíblia algo do tipo sobre você. Gisela, não temas, você é muito amada. Emi, não temas, você é muito amada. Quer uma notícia boa? Está escrito. Tudo que está escrito na Bíblia sobre o amor de Deus por nós se aplica também individualmente a cada um de nós. Então, eu posso, sem nenhum problema, ler João 3,16 da seguinte forma: porque Deus amou a Juliana de uma tal maneira que deu seu filho unigênito para que, se a Juliana nele crer, ela não pereça, mas tenha vida eterna. Ou eu posso ler João 14,3 assim: e se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e levarei a Juliana para mim mesmo, para que onde eu estiver, a Juliana esteja também. Né? Você pode tentar ir com seu nome, dar um quentinho no coração. É tão bom, né, se saber amado por Deus. E você é muito amado, você é muito amada. No dia que você se arrependeu dos teus pecados, sabia que os anjos festejaram por você no céu? Não sou eu que estou dizendo isso, quem disse isso foi Jesus. Naquele dia, ele deixou outras 99 ovelhas no aprisco esperando para ir buscar você. Só você. Então, eu quero finalizar aqui lendo novamente essa mensagem do anjo para Daniel no versículo 19, para que você possa tomar posse dessa palavra nessa manhã. Né? Em Daniel 10, versículo 19. Não tenha medo, você que é muito amado, você que é muito amada. Que a paz seja com você, seja forte, seja forte. Aleluia. Vamos orar. Pai, nós te glorificamos. Deus, nós queremos te agradecer pela tua palavra, nós queremos te agradecer pelo teu amor, nós queremos te agradecer pelo teu sacrifício na cruz, Jesus. Nós queremos te agradecer porque o Senhor nos amou antes mesmo de nós estarmos aqui nesse mundo. O Senhor nos ama desde a eternidade e o Senhor tem um plano de paz e de amor para conosco. E eu quero te agradecer, Pai, porque de diversas formas o Senhor atraiu a cada um de nós para a tua presença. O Senhor se fez conhecer de cada um de nós. E hoje nós estamos aqui, Pai. Nós somos a tua igreja, nós somos o teu corpo, nós somos os teus filhos. E nós queremos te louvar, Senhor, por esse privilégio que é fazer parte da tua família, Pai. Somente por causa da tua graça, somente por causa do teu amor. E nós queremos andar nessa alegria, nessa paz de saber que somos amados por ti, Pai, e que nós não precisamos temer. Seja quais forem as circunstâncias ao nosso redor, que o nosso coração possa a cada dia ser convencido disso, de que nós somos amados por ti. Nós queremos te glorificar, Pai, porque a tua palavra ela nos mostra de diversas formas o quanto tu nos ama. E que essa verdade, Pai, ela tenha o primeiro lugar no nosso coração sempre, Pai. Porque são muitas vozes nesse mundo e muitas vozes que falam o contrário do que a tua palavra fala. Mas nós queremos sempre dar ouvidos à tua voz, nós queremos sempre nos deixar ser encorajados por essa palavra, Pai. Que, em que há também promessas de que um dia o Senhor virá nos buscar. E isso tudo por causa do teu amor por nós. Aleluia. Em nome de Jesus. Amém.